Bom, gente, a história desse casal aqui começa lá pelos anos 770 a.C. Calma, eu sei que algumas pessoas pensaram, nossa, como eles estão conservados, mas não é isso, vou explicar. É porque nessa época foram registradas as primeiras vitórias de atletas na cidade de Olímpia, na Grécia. E foi lá que começaram as Olimpíadas. Eu não vou detalhar muito esses séculos de história, porque senão essa cerimônia vai demorar muito tempo. Mas o desenvolvimento dos esportes no geral, e essencialmente as lutas, tiveram início baseado nessas atividades do século 8 a.C. E com o desenvolvimento das lutas, em 1882, nasceu o judô. E foi através do judô que o Felipe e a Cíntia se conheceram. Eu sei que vocês amam as Olimpíadas, os esportes no geral, o judô, mas já pararam para pensar que se não fosse a evolução da história dos Jogos Olímpicos, provavelmente vocês nem teriam se conhecido em 2006? E se não tivessem se conhecido, não seriam esse casal tão alto astral, brincalhão e unidos que são hoje. Não teriam vivido tantas histórias, sonhos, realizações. Não teriam encontrado a baleia. Que, aliás, eu não sei se vocês sabem, mas quando a baleia chegou na vida desse casal, o Felipe logo disse: cachorro tem que ficar fora do quarto. Não era nem fora da cama, era fora do quarto. Hoje, provavelmente, é a baleia que decide onde o Felipe vai dormir. Mas todos esses e outros momentos que vocês viveram juntos e que ainda vão viver são uma consequência também dos Jogos Olímpicos e da paixão de vocês pelo esporte. Mais um motivo para vocês amarem as Olimpíadas. Antes da gente encerrar a cerimônia de hoje, eu queria dar um presente para vocês. Nas cerimônias, eu gosto de ter um símbolo para presentear os noivos, mas só quando eu encontro algo que realmente represente e faça sentido para aquele casal. Depois de conhecer a história de vocês, algo que me ficou muito claro foi a dedicação que é necessária para sermos incríveis em algo. Eu aprendi com vocês algo que eu vou poder levar para a minha vida inteira. Muita gente critica atletas por não terem conseguido ouro ou, às vezes, por não terem conseguido um bronze. Essas pessoas não têm ideia da dedicação que é a preparação para competir. As pessoas dizem que têm um emprego fixo, que trabalham 8 horas por dia, acham que são ótimas no que fazem porque passam a vida inteira fazendo a mesma coisa. Mas se houvesse uma Olimpíada na área delas, elas sequer conseguiriam ser qualificadas para competir lá. Porque ser um atleta de alta performance não é simplesmente cumprir um horário. É se dedicar integralmente para isso. É respirar e viver o sonho da conquista. E não só para quem quer, mas também para quem apoia esse sonho. Porque não é fácil apoiar e estar junto de alguém tão comprometido com alguma coisa. A determinação de estar junto com alguém obstinado por um sonho é tão grande quanto a do atleta. É preciso abrir mão de vaidades para entender e apoiar. É preciso ter amor para viver junto desde a preparação até a conquista. E se eu aprendi algo com vocês como isso em tão pouco tempo, eu mal posso imaginar o quanto cada um aqui já aprendeu com vocês em anos. Por isso tudo, eu sei que o amor de vocês é também uma conquista, baseada na dedicação e no esforço de vocês dois, dia a dia. A capacidade de se entregar ao sonho do outro, tanto o seu, Cíntia, ao acompanhar o Felipe, quanto do Felipe, que depois de conquistar as coisas que ele mais queria, se propôs a ir atrás dos seus sonhos. Poucas pessoas no mundo são capazes de se dedicar tanto ao amor. E por isso, vocês também merecem uma medalha.
Então, como presente para vocês, eu trouxe... Essa medalha, ela tem aqui um desenho de vocês dois, com a baleia. Longe de mim tentar comparar essa medalha com uma medalha olímpica. Mas assim como vocês vivem do esporte, eu vivo do amor. E eu sei que poucas pessoas merecem uma medalha por conquistarem o casamento.